the haters, man, I treat them like the enemy. Had a couple traitors, man, but now they know the penalty. I tell them, see you later, fam, I do not need this jealousy. I got no time for failure, man, I wanna leave a legacy. I lock in and I'm sold out, pop up for the whole crowd, I got this. Quer montar seu setup game pra rodar todos os jogos com uma qualidade incrível? Acesse Estúdio PC, a loja parceira oficial do canal. Lá você encontra uma linha completa de PC game e também mouse, teclado e periféricos com os melhores preços do mercado, mano. Então corra, mano, e já garanta o seu. Link da loja na descrição. TJ na área. Hoje, galera, estamos aqui, mano, pra trazer mais um vídeo pra vocês, mano. Esse vídeo aqui, ó, tem tempos que eu não trago. Tem tempos. Eu fui ver, mano, a galera gostava desses videozinhos assim, beleza? Então eu resolvi trazer de novo, mano. Eu já tava pensando em resolver trazer de novo. Então, galera, antes de começar o vídeo, mano, antes de começar os desafios ali, deixa o like, beleza? Deixa o likezão e comentem aqui embaixo qual os próximos desafios vocês querem que eu faça no GTA, beleza? Então hoje o desafio vai ser esse aqui, que vocês viram na thumbnail e no título, beleza? A gente vai tentar pular os... Como é que é o nome daquilo ali, mano? Dirigível. Os dirigíveis, beleza? Então, tipo assim, eu tô achando, quer ver? Deixa eu vir aqui, ó. Eu tô achando que essa rampa tá muito perto, não sei. A gente vai fazer o teste. Beleza? O negócio é o seguinte, o canal do Ted, mano, do Kaleo Hack, que tá ajudando, vai estar na descrição, passem lá, beleza? Pra dar aquela fortalecida e se inscreva lá também. Eu acho que dá pra pular, mano, tá perto, mas eu acho que dá pra pular. Vamos contar aqui quantos que tem, ó, tem um... A few moments later. 17 dirigíveis, mano, olha o tanto de dirigível que tem aqui, mano, olha isso aqui. Olha que legal. Será que a gente consegue pular? Vou spawnar mais um carro pra entrar na lista aqui, ó, que é o... GTR, mano, GTR boladão, ó. A gente vai entrar com GTR, com a RX-7, com a Bugatti Chiron e com máquina mortífera. E tem uma motinha ali, mano, a motinha é a XT. O negócio é o seguinte, mano, vamos fazer o seguinte aqui. Vou começar com a moto aqui. Aí vocês aí, cada um escolhe um carro aí, beleza, que eu vou ficar assistindo lá. Deixa eu ir primeiro com a moto, e na hora que eu falar pode ir, vocês vão, beleza? Vamos lá. Eu vou começar com a moto. Vamos lá, 3, 2, 1, partiu feroz. Tô de motinha XTzona na lagoa. Só vamos. A rampa fica invisível. Dá um medo, dá um medo. Ela apareceu. E vamos lá. Nossa, nada. Olha aqui. Pulou 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pulou 7, mano. Só 7. O negócio é o seguinte: antes de bater no dirigível, aperta F2, beleza, mano? Pra não derrubar eles. Pode crer? Pode crer. Pulou 7, mano. Vamos fazer o seguinte. Vamos ficar aqui assim, ó. Que eu vou olhar daqui. Quem é o próximo que tá vindo aí, mano? Quem é o que vai vir? Vai lá. Então pode vir, mano. A gente tá vindo queimando. Eita, mano. Derrubou. Você bateu no dirigível pra mim. Não bateu. Não, ele bateu. Eita, pra mim também. Ali, ó. Vamos ver. Olha aqui. Olha que bacana. Mano, a R7 quase foi, mano. Ó, vamos contar aqui o quanto que ele passou. 11, mano. 11 dirigível a RX-7 passou, mano. A moto passou 10, eu falei, né? 10 ou 7? Não lembro. Beleza. Eu tô com o GTR. Vem o GTR que eu quero ver o GTR quantos que ele vai passar. Pode acelerar até o talo, mano. Pode acelerar até o talo. O dirigível ali tomou uma quedinha ali, coitado, mas tá de boa. Vamos lá. Eita, nós. Olha o GTR. Nossa. F2. Aí, ele ia bater naquele ali. Então é esse aqui, ó. 1, 2... 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. O GTR até agora tá ganhando. Mano, eu vou pegar o máquina mortífera e agora eu vou com máquina mortífera. Vamos ver até onde que o máquina mortífera consegue chegar, mano. Eu não sei, eu faço a mínima ideia. Vai querer ir com a Bugatti ou outra? Oi, pode pegar a Bugatti, mano. Eita, caramba, peraí. Caramba, máquina mortífera é difícil, velho, que ele escorrega muito. Galera, eu acho que não vai dar pra pular. Com aquele negócio ali, velho. Será? É muita coisa. Aqui a gente não tem tanta pista assim, não, mano. Olha aí, a gente não tem tanta pista, não. Vamos lá. Tô acelerando com máquina mortífera aqui. Vamos ver, mano. Vamos ver até onde que o máquina mortífera vai. Até agora o recorde foram 12 dirigíveis, mano. 12. Fui. Eita porra. Passou. Nós. Vai ele passar. Pulou, não, pulou, passar todos, não. pulou todos. Vai não. Aqui. Nossa, caraca, não sei, olha onde ele ia bater, mano. Olha onde o máquina mortífera ia bater, mano.
Pra mim você bateu, TJ. Pra mim não, pra mim tá aqui intacto. Olha onde ele ficou, mano. Ele ia bater nesse penúltimo aqui. Então, tipo, eu não lembro quanto que eu contei, eu sou muito esquecido. Deixa eu contar, um, dois. Eita, eu não lembro. Eita, agora ele caiu ali, mano, eu nem encostei nele. Ó, conta aí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15. 15 paradas, velho. Na moral, eu vou tentar de novo com máquina mortífera, porque eu tô confiante que o máquina mortífera consegue pular, mano. Eu vou tentar pegar uma velocidade lá do fundo. Vamos ver se eu consigo lá do finalzão lá. Porque, velho, o máquina mortífera foi o que chegou mais perto até agora. Ele ia bater no penúltimo, mano. Ele ia bater no penúltimo. Por pouco ele não bate no último. Beleza? Então, se ele consegue bater no penúltimo, ele pode bater no último. Se ele consegue bater no último, ele consegue passar o último. Então, vamos lá. Tô pegando a velocidade aqui de trás. Partiu feroz, mano. Máquina mortífera. Máquina Mortífera. Esse negócio aqui, ó. Aí, deu. Ah, não. Deu pra passar um pouco. Perdeu um pouquinho de velocidade, mas tudo bem. Vambora, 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 vambora. Fui. Vou jogar pra frente agora. Encontrou o carro. Não. Mesmo lugar, mano. Eu vou jogar pra trás agora, porque eu tô confiante, velho. Eu joguei pra frente, vou jogar pra trás agora. Não tô nem não. Vamos ver, caraca, tá sujo, hein, bichinho. Nossa, como é que ele ficou? Tá que nem naquelas corridas do Forza. Uhum. Vambora. Sai da frente, carro de NPC. Sai da frente. Vambora. Partiu feroz, máquina mortífera. Fui. Joga pra trás, mano. Mesmo lugar? Não. Passou. Passei. Caramba, o máquina mortífera passou, mano. Jogando pra trás, ele passou. Vocês viram aí? Passou, tipo, raspando, mas passou, mano. Passou. A Bugatti. Agora é a Bugatti. Calma aí que eu vou me posicionar pra poder assistir a Bugatti, mano. Entendi. A Bugatti eu não sei tanto que ela corre, não. Nunca fiz nenhum teste de velocidade. Olha o estado do máquina mortífera, galera. Olha isso aqui. Olha como é que o carro ficou, mano. Tá doido, mano. O mod desse carro é muito top, velho. Pera aí, rapidão. Vem rasgando lá de trás, de onde eu vim, tá ligado? Deixa eu assistir ele daqui, assim, ó. Bora. Eu bati. Quase. Foi. Aqui, ó. Bugattizona. Pulou. Eita. Poxa, pra mim bateu no bagulho. Pra mim bateu também. Eita. Pra mim a rampa não, se ela não tivesse batido, rapaz, ela... eu acho que a Bugatti consegue passar, mano. Também. Consegue, só que a rampa não apareceu pra gente. Não apareceu. Mas como é que vocês estão rampando, então? Mas rampou ela... assim, não, porque ela entrou dentro da rampa, não voltou. Ela bateu no dirigível. Aí, a rampa tá aparecendo. Não some. Oi? Onde tá? Passou. O negócio é o seguinte. Os únicos que conseguiram passar, mano, foi a Bugatti Chiron e o Máquina Mortífera, mano. Eu vou tentar com a moto empinando agora. Cadê a moto, mano? Eu deixei ela aqui, ó. Eu vou tentar com a moto agora empinando, galera, pra ver se dá. Beleza? Eu vou colocar uma modificação da Los Santos Customs mesmo, porque eu acho que nenhum carro tá. Tá todos os carros originais aqui, ó. É... só isso só. Todas as modificações 100% lá da Los Santos. Eu vou tentar empinar, entendeu? Na hora que chegar, eu vou sapecar, que eu acho que empinando com a moto dá, mano. Empinando ela dá tipo uma voadinha, não sei, eu acho que dá uma voadinha. Vamos lá, que eu tô aqui com a policial, da FBI aqui. Vambora. Partiu feroz. A rampa pra mim não desapareceu, maravilha. Fui. Aí, ó. Você apertou 9, não apertou? Não, só empinando mesmo. Olha só, velho, empinando é apelo. Eita, caramba, tomou um capote. Empinando dá, galera, empinando dá, com a motinha dá. Então, galera, é isso aí. Eu acho que, tipo, se colocasse mais um ali, eu acho que a Bugatti pulava ainda. Então, a Bugatti, mano, foi a melhor da competição aqui, de pular 18, acho que é 18 que eu falei, né? Foi 18? Por aí. Eu acho que agora é 7 passa, mano. Por quê? Consegui. Pera aí. Você vai tentar com a R7 de novo, não, mano. Sem nome. Cadê? Colocou modificação? Coloquei. Da Los Santos? Não passa. É, nossa. Pra trás é um pouquinho mais longe, né? É, mas não passou, galera. É isso aí. Foi todos esses carros aí. E só a Bugatti e o Máquina Mortífera conseguiram passar, beleza? Se você gostou do vídeo, já sabe, né? Likezão, se inscreva aqui no canal pra gente bater 2 milhões, mano. E é isso aí, comentem qual os próximos desafios que vocês querem que a gente traga aqui, beleza? Que eu vou estar atendendo. Então é isso aí, tamo junto, é nóis e até a próxima.
You don't care what they all will say. Don't listen to the hate, no, listen to my fate, yeah. Yeah, we live.